Oi, gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra responder a tag de Jana Sabrina. Eu fiquei muito feliz quando ela falou pra eu responder no vídeo dela. Então, Jana, já tô aqui pra responder a sua tag. A primeira pergunta é: qual câmera lente você usa? A câmera que eu uso pra gravar atualmente é a T4i, é Canon T4i, e a lente que eu tô usando agora, nesse momento aí que vocês estão me vendo, é 50mm. Mas eu uso essa aqui também, que veio na T4i, que é essa 18-135. Número 2, qual programa você usa para editar fotos? Para editar fotos eu uso o Photoshop, mas assim, eu nem edito foto, assim, muita coisa. Eu só corto mesmo, assim, ajusto tamanho. Às vezes eu faço as montagens, assim, sabe? Mas eu não sou boa nisso, não, de edição de foto, não sou boa, não. Número 3, qual programa você usa para editar vídeos? Eu continuo usando o iMovie. Atualizei agora o programa, estou apanhando na edição, já comentei com vocês por aqui, porque tá complicado o negócio, a gente se acostuma de um jeito, né, com um, e agora tá mais complicado, mas ainda uso o iMovie, que vem nos computadores da Apple. Número 4, quem tira suas fotos? Pra resenha de produto, pra tutorial de maquiagem, pra qualquer coisa relacionada a posts, assim, de resenha, maquiagem mesmo, assim, beleza, tal, do blog, sem ser fotos minhas de look, assim, completa, sou eu que tiro as fotos dos produtos de tudo. E se for de look, é Rodrigo, meu marido, que tira as minhas fotos. Ele tá até começando a estudar agora fotografia pra ficar entendido do assunto, porque ele não é profissional. Então ele tá estudando pra se tornar um profissional, tomara que ele goste do negócio, porque, né, nada melhor do que um fotógrafo profissional tirando suas fotos. Então, tomara que ele goste. Número 5, você ganha dinheiro com blog? Como? Sim, eu ganho dinheiro com blog e ganho dinheiro aqui no YouTube com os vídeos e com os anúncios que tem no blog. Eu ganho com publicidade e ganho com visualizações de vídeo. Quanto mais visualizações dos meus vídeos, maior será o meu salário no final do mês. Qual cor de tinta você usa no cabelo? Gente, quando eu vi ela falando essa pergunta, eu já falei, nem vou saber. Porque assim, quando eu morava em João Pessoa, eu entregava meu cabelo assim na mão de uma pessoa só. Então eu nem perguntava muito assim sobre tinta. Mas eu tenho lembranças assim que ele usava um tom de louro escuro nas mechas, que eu gosto de colocar dois tons, um mais escuro e outro claro. Então ele puxava tons escuros, de louro escuro com louro platinado, quase brancão assim, sabe? Mas eu não sei a referência da tinta e tal, não sei, de verdade, porque... Não sei, porque também cada vez eu queria uma coisa diferente. Então eu não tenho uma tinta assim que eu use sempre, sabe? Uma cor que eu diga, essa é a cor do meu cabelo. Não, não tenho. Inclusive ele está precisando ser tocado. Mas, né? É até bom que ele está repousando assim a raiz, sabe? Está descansando um pouco. Então eu estou dando um alíviozinho para ele. Estou hidratando mais para ele ficar mais saudável, né? Dá uma pausa nas tinturas. Próxima pergunta, ostentação e riqueza influencia no sucesso de um blog? A minha opinião é a seguinte, se uma pessoa tem melhores condições, financeiramente falando, pra ter acesso a bons produtos, roupa boa, bolsa de marca, essas coisas, com certeza ela vai melhorar a sua imagem, vai estar andando sempre impecável, vai utilizar isso a seu favor. Isso tudo não só relacionado a produtos de beleza mesmo, eu tô falando acesso a câmeras melhores, iluminação boa, então com certeza o dinheiro influencia muito. Muito no sucesso de um blog se a pessoa tiver disposta a trabalhar, claro, né? Não adianta ter dinheiro, comprar tudo do bom e do melhor e não ser esforçado e dedicado. E as pessoas que não têm uma condição financeira tão boa vão ter que se destacar de outras formas, vai ter que usar aquilo que tem, serem criativas, ousadas, porque assim, dinheiro é importante, faz diferença, mas dinheiro não significa que a pessoa vai ter sucesso. Ah, eu tenho dinheiro, eu vou fazer sucesso na internet. Não tem nada a ver. Contribui, ajuda, colabora. Mas o que vai contar mesmo é a dedicação, é o esforço, é o trabalho, é você ser criativa mesmo, fazer o seu, ser diferente e ser você mesma sempre, sabe? Você tem que fazer a diferença, tem que fazer o que você gosta, porque as pessoas percebem quando aquilo não é verdadeiro, as pessoas percebem quando, sabe, a pessoa tá fingindo, o povo sabe de tudo. Então assim, resumindo, influencia, com certeza, é bom, é, mas o que vai fazer a diferença mesmo é a persistência, a dedicação e o trabalho de cada pessoa. Número 10. Sua família ou amigos entendem o que é ser blogueira, blogueiro? Antes eu achava que era que não. Muita gente não entende ainda, pra falar a verdade. Mas assim, hoje já tá bem melhor, mas o preconceito ainda existe. Não da parte dos meus amigos, assim, não que alguém já venha me falar, sabe, já, não, nunca ninguém me falou nada assim com tipo preconceito ou rindo.
Mas assim, na minha família, eu acho que o povo não sabe muito o que é ser blogueiro, sabe? Acho que muita gente pensa que é só ir pra evento e viver maquiada, não sei o quê, mas não faz ideia do trabalho que tem por trás das câmeras, na preparação de um post, pra escrever, sabe, conteúdo. Então, muita gente fala sem conhecer a profissão. Então, eu acho que existe preconceito por causa disso, né? É aquela coisa, né? Sem conhecer, já vai julgando. Com certeza existe, sim. Eu acho que nem todo mundo tem coragem de chegar falando, mas acho que o povo fica pensando, ah, o que é que essa menina faz, sabe? Isso é muito normal, porque é algo novo e as pessoas não estão acostumadas ainda, mas eu acho que com o tempo vai melhorando e vai acostumando. Eu acho que hoje até tá bem melhor. Número 11. O que você faz com maquiagens e produtos que ganha? Então, como blogueira, você sabe, recebe muita coisa das empresas querendo testar, eu dou muita coisa pra minha mãe, pra minhas amigas, pra... Então, não tem como ficar com tudo, porque acaba vencendo, né? Não tem como usar tudo. Se eu falar que tem como, eu tô mentindo. Mas eu testo todos os produtos pra fazer resenha, pra contar pra vocês. Mas quando acumula, assim, eu vejo que tá perto de vencer, eu dou porque eu prefiro ver outra pessoa usando, né, do que produto vencido. Então, tem que repassar. Número 12. Como conseguir parcerias? Já teve problemas com alguma empresa? Ó, como conseguir parcerias é só com o tempo mesmo. Eu costumo dizer que você tem que fazer o seu trabalho. Não adianta você começar um blog, começar um canal com a intenção de conseguir parceria, de conseguir dinheiro. Porque eu acho que você vai ficar só focado nisso e não vai fazer um bom trabalho. Eu acho que você tem que começar fazendo o que gosta, falando de um assunto que você gosta, sabe? Você tem que escrever aquilo que você tem conhecimento, que você gosta de compartilhar com as pessoas. Então, a partir daí, quando você faz o que gosta, faz com dedicação, faz com esforço mesmo, a pessoa sabe, e aí as empresas vão descobrindo você e vão entrando em contato. E aí cabe a você aceitar ou não. É legal você pesquisar se a empresa é séria, se você, sabe, perguntar outras blogueiras, se já conhece, já trabalhou com a empresa, pra depois você não se arrepender de fechar contrato e de alguma coisa não dar certo. A outra pergunta é se eu já tive problemas com alguma empresa. Eu já tive problemas com empresa nesse sentido, assim, de fazer um publi editorial e... Ah, gente, falando em publi editorial, muita gente tem dúvidas relacionadas a isso. Eu queria dizer que eu só faço publi editorial quando eu conheço realmente a empresa, quando eu testo o produto dessa empresa, e eu só faço quando eu gosto. Eu não aceito fazer post só porque a pessoa vai me pagar uma certa quantia e eu não sei nem que produto é, de onde veio. Eu nunca fiz um publi desse tipo e eu nunca vou fazer. Porque eu tenho que conhecer o que eu tô colocando no blog. Eu tenho uma noção que as pessoas entram no meu blog, leem o blog e confiam na minha opinião. Então, a partir do momento que eu indico uma coisa que eu não conheço, eu corro o risco de me queimar, sabe? Da empresa não ser honesta e as pessoas acreditarem naquele meu post e depois se decepcionarem. Então, eu jamais faço isso. Então, muita gente confunde publi editorial com falta de honestidade, ou falta, tá entendendo? Não tem nada a ver. Eu, pelo menos, eu não faço publi quando eu não conheço, quando eu não gosto. A empresa tem que ser séria e tem que me enviar o produto, eu tenho que testar. E aí sim, eu não vejo problema nenhum em publicar uma coisa e receber pelo meu trabalho. Eu acho isso super normal. Não sei porque tem tanto tumulto com relação a publi. Então, se eu já tive problema com alguma empresa, sim, eu já tive. No sentido de eu, por exemplo, postei o publi e a empresa falou que me pagar dia 2 de junho, um exemplo. Camila, publica isso que eu vou pagar dia 2 de junho. Chega dia 2 de junho e a empresa não paga. E aí fica aquela situação chata, né? Você fez a sua parte e a empresa não cumpriu a dela. E aí é muito chato você ter que mandar e-mail pra cobrar. Aí eu vou, espero dia 3, dia 4, dia 5, dia 10 e nada. E aí eu acho que é muito chato você ter que mandar e-mail, cobrar. E aí eu não gosto de pessoas que falam que vai fazer uma coisa e não faz. Eu não gosto disso em nenhum momento da minha vida, nem na parte profissional, nem pessoal, em nada. Então eu já tive problemas com relação a isso. E quando eu assisti o vídeo de Jana, ela falou que... Ela deu uma dica, né? Você só fecha parceria, só fecha publi quando eles te pagarem primeiro. Então essa dica é muito válida. E eu só faço assim agora. Depois que me pagam, aí eu posto, entendeu? Eu não posto depois, ah, vai... Porque é muito chato isso. Mesmo que eles paguem depois, eles não cumprem a data, você fica tendo que cobrar. E eu não gosto disso, não precisa disso. Então essa é a minha dica também. Você, se você for blogueira, fechar algum publi, deixa eles pagarem primeiro, deixa o dinheirinho cair na sua conta, e aí você publica e tá tudo certo. E a última pergunta, quer dizer, que não é nenhuma pergunta, só fala assim: qual blogueira você quer ver respondendo essa tag? Deixa eu pensar aqui, porque as meninas brigaram comigo, porque eu não indiquei as meninas na tag lá da maquiagem surpresa. Então, eu tava pensando aqui em duas pessoas que eu gostaria de ver respondendo essa tag. E eu quero falar Flávia Kalina,
Flavinha, por favor, responda essa tag. Eu adoraria ver você respondendo. E Nina Secret, eu queria ver Flávia e Nina. Então, se você é inscrita no canal de Flavinha ou de Nina, deixa lá um comentário. Ei, responde a tag, Camila tagueou você, tá bom? Eu vou gostar muito de ver as duas respondendo essa tag. E é isso, Jana, adorei responder. Muito obrigada por ter lembrado de mim no seu vídeo. Um beijo enorme pra você, pro seu filho. Um beijo, minhas leitoras lindas. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!